and he's being rigorously weak, so sharp. Shoot more. What about? So first, see this? Come on, say a schedule of leads to the reason. There you go. You can buy yourself a few sloppers over here, sir. Sim, dá bem, ouvi perfeitamente. E a sua infusão é de quê? Para mim pode ser erva verde, com um pouco de gengibre fatiado e algumas pétalas de pétalas. Mas que bem! Todos os meus parabéns, para o bom gosto e para a menina. Ah, para mim pode ser um derroio, com uma pintadinha de canela e uma pintadinha de hortelã. Ai, meu Deus! Meu Deus, que bom gosto! Vou já cantar a muito obrigada. Vêm dois cariocas de mim logo para cantar! Ela mudou-se cá para casa.